Então, por exemplo, se um tutor ele não, ele está sendo só orientado, ele não está tendo a didática de estar estudando, ele vai lembrar do que foi orientado, mas ele não sabe nem por que foi. Ele sabe que o tratamento funcionou. Ele não sabe para que servia o shampoo, ele não sabe para que servia o comprimido, ele não sabe para que servia tal, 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 tal função de produto. E aí ele só repete a mesma coisa, às vezes nem é tudo aquilo que o animal estava precisando. Então a fitoterapia ela te obriga a estudar, ponto. E eu acho isso maravilhoso. Porque a gente precisa conhecer para a gente ter autossuficiência. A independência do tutor classe A é uma coisa que surreal, gente. Vocês não conseguem esquecer depois que tem a primeira experiência de retirar sozinhos um animal da crise. Pode perguntar para qualquer tutor do programa de treinamento. Quem tiver online aqui, eu sei que já tem gente online, pode falar aí. Como é surreal quando a gente consegue sozinho controlar, né? Dá nossa, uma sensação de dever cumprido. E outra coisa. Quando a gente estuda, a gente é capaz de fazer testes conscientes. Então, qual é a grande questão do erro do tutor? O tutor, ele é indicado de tudo que é coisa e ele só reproduz o que foi passado. Ele não estuda, ele não sabe, ele não entende, ele simplesmente reproduz o que foi repassado. Então, ele não tem a consciência de saber. Bom, esse produto que foi passado, ele é para tirar a microbiota excessiva da pele. Então, é para tirar malassezia, é para tirar bactéria. Mas como ele não sabe, ele testa inconsciente. Aí ele vai usando, vai usando, vai usando. Se ele é consciente, ele utiliza aquilo, ele sabe que em 30 dias, no máximo, essa pele está mais do que suficientemente limpa, né, descontaminada, e passando disso, ele pode ter um efeito de ressecamento, de descamação da pele, e aí ele já vai atribuir ao shampoo que ele está usando demais. Isso é teste consciente. E isso muitos tutores não fazem, na verdade, a grande maioria não faz. Dentro da metodologia, a gente fala isso massivamente. O tutor, ele tem que ser consciente.